Fala pessoal, olha isso aí, olha a situação que esse paciente deixou ficar a boca por conta de bruxismo, isso mesmo, bruxismo. Olha o tanto que desgastou esse dente, olha aqui, ó, não tem praticamente mais dente nenhum, não tem nenhuma coroa. E quando o paciente percebe que está gastando os dentes, já é tarde, porque já gastou. Então, vamos procurar o dentista regularmente para a gente tratar essa questão do bruxismo. No caso desse aí, ó, já é tarde demais. É um tratamento muito mais complexo do que vocês possam imaginar.